3 contra 2. Olha o quinto do Corinthians. Marcelinho tocou bonito para Souza. Olha o gol, olha o gol por cobertura. Golaço! Golaço! Gol do Corinthians! Souza, camisa 11. Que pintura! Acredita, acredita. Bom toque pro Souza. Pintou, pintou. Gol do Corinthians! Naquilo que acreditou na jogada do Silvinho, Souza. Bate cruzado fazendo 1 para o Corinthians. 0 para o Novo Horizontino. Reveja. Souza. Silvinho. Chega a marcação do Paulão, o toque no meio, Marcelinho Souza, Marcelinho, olha a chance, tentou passar Fabinho, ainda ele, saiu Carlos Germano, gol do Corinthians, Souza, camisa número 10. Fechando os espaços, tem pressa o Corinthians que quer o terceiro gol aqui no Pacaembu para consolidar a sua vitória. Levantamento de Marcelinho para o Edmundo, escapou do Lopes, bateu, olha o gol! Souza! É do Corinthians! Para 3 a 0 no Pacaembu. Vitoriano ou um peruano, e quem é que ficaria para encarar o Grêmio? Mas o Corinthians tem grande time, o Corinthians está vivo, o Corinthians vai à luta. Souza botou na frente, olha o gol do empate! Gol!
do Corinthians dá o troco de imediato. Volta Corinthians, fechando aqui pela esquerda, dominando bem aqui, boa bola, entrou Souza, bateu, é gol! Gol do Corinthians! Lançamento do Fernando Diniz, Souza entrou no meio da zaga como quis, amorteceu na saída de Hernandes. Bate pro fundo da Cidadela, faz o segundo do Corinthians. Souza, camisa 10. Deu ali, numa salinhança do gramado. Foi substituído já o Ronaldo, entrou Maurício. Mas volta o time do Corinthians. Olha o Mirandinha na direita, cruzando ali. A bola ficou. Ele desafogou Batista, botou o rebote pro Souza, limpou, bateu. Gol! Gol do Corinthians! A defesa saiu errado, Souza dominou, bateu a bola, desviou ainda no zagueirão Batista, matando o goleirão Hernandes. O replay tenha sido muito rápido, mas não fiquei com a sensação de falta do Célio Silva não, em cima do Célio Silva não, hein? Bola longa lá pelo lado esquerdo, a tentativa do Donizete, o Reginaldo, Donizete ganhou dele, foi pra dentro da área, bateu rasante, tirou o André Souza, gol do Corinthians, Souza, camisa número 10, na marca de 32 minutos. Dois a dois, Antônio Carlos. Vamos ver se o Corinthians acertou a marcação reclamada pelo Rivelino no intervalo da partida. Aliás, durante todo o transcorrer do primeiro tempo. Donizete. Olha a sobra. Grande lance. Olha o Souza. Mata. Afunda. Afunda. Gol do Corinthians. Do Corinthians. Souza, número 10. Mais uma falha no meio da zaga da defesa do Santos. Ela passou pela zaga. Ficou ali pela meia direita na grande área. Reveja o lance. Foi aí, ó, Ronaldão ficou no toque do Souza e de pé canhoto matou Zete na diagonal, batendo rasante para o canto direito. 3 minutos do segundo tempo, Souza número 10. Almir deixa lá no meio com Doriva, errou o Doriva, pediu desculpas, Gilmar estava em cima. E o passe longo de Fernando Diniz, quando partiu Mirandinha, tinha condição legal. Pelo meio, Souza espera, é pra ele! Golaço! É!
do Corinthians! Na frente, outra vez, o Timão. Na jogada construída em cima da velocidade do Mirandinha, como pedia o técnico Nelsinho Batista, ele partiu lá na direita. Em condição legal, saiu ligeiro, esperto, o Souza se apresentou com liberdade. Veja como chega o Souza pelo meio da área, apenas para escorar o cruzamento do Miranda.